Gostou, Nira? Ah, e agora, mamãe, o que eu faço? Sai rolando agora. Ó, foi que fica esperto, hein? Está com um punhado na mão. Lavar a mão dele. Não, mas a gente vai jogando só assim, só pra tirar. Só pra não ficar muito terra, né? Tá furado, vai. Aqui, Renatinha, ó. Cadê os brinquedinhos dele, amor? Tá, tá, de ser. Ó, Rira. É, o papai pegou uma fazinha aqui, o papai brincar. Ó, Rira. Yeah.